as coisas acontecendo. São os nossos frutos que vamos colhendo. Somos as almas em choque, se confrontando de frente. São nas prisões que todos se dizem inocentes. Você viu a noite tomar o seu rumo. São fragilidades da alma se expondo em público. Que excesso amor, que sangra dois. São momentos que eu peço pra Deus nos cobrar depois. As escolhas nos levam às mágoas de quadros riscados por poemas borrados. São belezas que se transformam e nos levam à tristeza. É fácil julgar os seus erros, seus vejos de fora. Consequência alheia da história 2 e das fogueiras noturnas.